Bom dia, Chico. Bom dia, Alexandrina. Você tá bem? Eu estou melhor agora, estou vendo que você está ótima. Eu estou ótima, graças a Deus. Sua energia continua bem, lá em cima. Graças a Deus. Que bom, vamos terminar o ano bem. Se Deus quiser. Legal. Ô, Chico, eu queria que você filmasse aquelas rosas ali. Vamos. Vamos lá? Abriram? Tá abrindo. Opa. Tá. Deixa eu tirar esse pano aqui. Peraí. Vai descendo que eu já deixo. Eu vou descendo pra filmar você descendo. Põe lá no meu quarto o celular. Isso. Olha. Ô, Carol, na verdade é modo avião que tem que pôr. É o quê? É modo avião. Ô, Carol. Mas o dela não tem modo avião. Ah, é? Então deixa lá no quarto. Deixa bem longe, lá debaixo do travesseiro. É, porque se ficar longe não tem problema. É. O dela não tem modo avião. O meu aqui. Seu celular é antigo, Alexandrina? Misericórdia! É dos mais é que tem no mundo. Escuta, não tá dando o canal? Não tá dando pra você pagar um celularzinho melhor, não? Dá, mas é que eu não me entendo muito bem com aqueles outros, não. Ah, aqueles tá. Grandes. É questão de preferência. É, né? É. Você é. Gosta de velho mesmo, né? Eu gosto de coisa velha, mesmo. Tá bom. Vamos lá. Eu não já tô velha? Sim. Só tem que usar as coisas velhas. Tá certo. Né, Tulipa? Alexandre, me diga por que você quis que eu chegasse cedo? Então, para não atrasar o almoço. O almoço? Isso. O almoço do moço. Mas eu achei que era muito cedo. Depois eu pensei assim, eu digo, ah, é muito cedo. Mas eu levantei, olha, que eu corri. Você viu como eu tô esbelta assim, magrinha? Era para eu ter falado, né? Agora já era, Alexandre. Perdi a chance. Pois é, menino. O triste é que você vai perder as roupas todas que você tem, né? Não, eu vi, eu faço um jeito. Não vou perder, não. Eu faço um jeito. Dá uma. Ah, essa aqui tem cintinho já. Essa, né? Tem cintinho, olha. É. Daí eu aperto. Mas eu estou assim, ó, sem barriga, ó, tá vendo? O que você tá fazendo? Academia? Não, eu vou começar a fazer academia. Jura? Vou. Nossa, eu vou vir filmar você. Tá bom. Eu venho filmar você na academia. Não, eu vou procurar uma aí. Deixa que eu venho. Pra eu fazer. Nossa, olha. Mas a rosa tá lá em cima. Tá lá em cima. Vamos filmar a rosa, olha então. Olha lá, olha. Essa rosa, esse pé de rosa foi a Ivana que me deu. Ó, Ivana, tô mandando todas essas rosas pra você. Eu acho que é ela que tá mandando pra você. Não, ela me deu e agora eu devolvo pra ela. Tá bom. Porque ela tava muito feinha, sabe? Uhum. Assim? Ela tava muito feinha. Daí eu pedi, eu falei assim, Nossa Senhora, me ajude que esse pé de rosa não morra, porque eu tenho um carinho enorme por esse pé de rosa. Aí agora as rosas eu vou tirar e pôr nos pés de Nossa Senhora. São as primeiras? São as primeiras, são. Você quer que eu pegue lá pra você ou depois você vai fazer isso? Não, é... Você é hoje? Consegue? Pode... Claro, eu tenho asa, eu vou. Pode lá. Ser hoje. Mas então você tira aquela que tá mais aberta? Eu tiro uma só? É, você tira uma só. Você vai filmar, não? Eu filmo. Fica aqui, não vai cair. Eu filmo. Não, eu não vou cair. Nossa, Chico, você vai... Gente! É por isso... Abelha macaco! Essa aqui que isso, tá mais aberta? Essa daí que tá mais aberta. Será que rosa corta sem... Tem espinho. Ela tem... Não, você tira o talo menor lá em cima. Ah, lá em cima? É, mas isso aí. Ah, tá. Aí, você não vai se furar? Eu não sei se ela vai quebrar. Ah, ela quebra. Quebra, ela quebra. Aqui, olha. Isso, aqui, né? Obrigado, Chico. Obrigado. Oh. Ela é linda, igual a Ivana, essas rosas. É linda. Olha lá. Será que eu filmei? Eu posso filmar? Acho que sim, né? Espero que você tenha filmado. Senão você vai subir lá de novo. Eu vou ter que subir de novo e pegar outra. Peguei sim. Vixe, Chico, ela tem um espinho. Tem. Olha que linda. Veio até rosa. Com um bichinho. É, verde é esperança. Vou deixar aqui. Tá vendo? Olha. É, aqui eu vou pôr nos pés de Nossa Senhora, porque eu prometi pra ela que se essa rosa vivesse, eu ia, a primeira rosa eu ia pôr nos pés dela, viu? Vamos lá cumprir. E ela é da Ivana, essa rosa. Ela é linda, igual a Ivana. Foi ela que me deu. Te amo, Ivana. Te amo muito. Olha lá. Vamos lá? Vamos.
Olha, que linda. Vamos lá. Mas eu precisava de um copo. A Lilica saiu? Ô Lilica, pra dentro. Eu nunca vi ela sair. Ah, mas agora ela tá querendo morar na rua. Vem pra cá. O que será que tá acontecendo com ela? Eu acho que ela tá querendo. Você quer um copo? Eu vou buscar lá. Você busca? O que eu não faço, Alexandrina? Por favor, Chico. Você tem alguma coisa que você me pediu quando... Pois é, não. Então, eu vou lá buscar. Pode ser qualquer copo? Beleza. Que coisa mais linda essa casa. Vamos lá. Pronto, já fiz meu exercício matinal. Agora vamos ver se eu consigo subir aqui. Ah, é, peraí, tem que filmar você subindo. Vamos lá. Eu subo, oxe, por que não? Eu subo. Só não pode escorregar e cair, viu, Chico? Eu é difícil. Agora eu não. Você já não sei. Aqui, Nossa Senhora, trouxe sua rosa que eu prometi. Viu, Nossa Senhora? Ajude nós. Tá aqui. Olha que linda. Aqui. Olha. É muito linda. Tá bonita mesmo. Tá bonita, é muito linda. Obrigado, Chico. Eu só não senti cheiro porque eu tô com essa máscara. É porque você tá com máscara, mas né? Mas ela tá cheirosa? Ela tá muito cheirosa. Ela tem um cheiro maravilhoso. Eu gosto de flor com cheiro. Ela tem um cheiro, um perfumezinho assim, suave. Sabe? Pessoa e flor tem que ter cheiro. Tem. Natural. Natural. Nada de muito. Você não usa perfume, né, Alexandrina? Eu nunca sinto. Não, eu uso, mas é... Não gosto daquele negócio que fica... Cheguei, né? Espantando, não. Espantando é bom. Não, porque tem uns que enjoa, dá até vontade de vomitar, não é verdade? É estranho. É. Ai, credo. Olê, acho que eu tenho um negócio do carro ainda que eu vou pegar, eu já volto. Tá bom. Deixa eu ver onde é que tá aqui. Isso aqui, ó. Não, isso aqui não é banho de porco, não. Isso aqui é um óleo de coco. Ah, óleo de coco. Ele é bom pra saúde. Ah, obrigada. Vamos lá. Quero ver se você vai usar isso aí, né? Eu uso. É? Eu uso, Chico. Agora eu uso tudo. Você não tá vendo como eu tô esbelto? Porque eu tô usando essas coisas assim. Você tá seguindo meus conselhos ou o conselho de quem? Eu tô tomando... De todo mundo que me fala. Você vai seguir de todo mundo, não vai dar não, certo. Não, tipo assim, ó, eu não tô tomando café com açúcar, não tô tomando suco com açúcar, não tô tomando nada disso, porque eu tenho medo de eu ficar com diabetes e tomar insulina. Uhum. E eu não quero ficar furando minha barriga. Ah, o problema é furar a barriga, é, né? O problema é ficar... Não, e aquela agulhinha, sabe, assim? Não, pelo amor de Deus. Entendi. Não é pra mim. Você tem que ser pelo medo, então. Pelo medo. Já vi, vou fechar aqui... Agora que eu sei já. E nós vamos começar já fazer a comida agora? Como é que vai ser? Eu guardei a carne no geladeiro. Ah, legal, obrigado. É, peraí, Chico, já que eu venho. A gente vai começar a fazer. Não é? Porque... Não sei, é você que é a cozinheira. Eu acho que eles vão chegar às 11h30, meio-dia. 11h30, meio-dia? Então você acha que não compensa? Não, mas não. A carne demora. Demora, então vamos começar, né? Demora, vamos começar, porque demora. Demora pra cozinhar. Você vai falar o que vai acontecer hoje aqui? Eu vou. Você não quer deixar a surpresa pro final? Pra pessoa ir lá no final do vídeo ver? Ah, então é melhor, né? Então nós vamos receber uma visita. Vamos receber uma visita. Se você não aguentar de curiosidade, vai lá no final do vai vídeo. Vai lá no final e veja lá. Que vocês vão ver, viu? Ai. Vocês vão ver. Nossa, eu tô sem óculos agora que eu vi. Isso aqui é pra salada. Vou passar o barbeiro. Ah, legal. Obrigado, Carol. Oi. Eu que agradeço. Oi. O feijão, até esses dias eu não saí, menino. É. E ontem eu ia sair, mas choveu aqui de monte. Deu uma chuvarada. Nossa, ontem, né? Mas eu gostei. Pronto, acabou. Aqui só tem sacola e uma bolacha. Ah, a bolacha, então. A Alice pode comer bolacha ou não? Pode. Pode? Pode. Então aqui, ó. Então a mamãe dê pra ela, porque eu não sei, tem mãe que não gosta de dar, né? Não, a Alice come tudo. A Alice tá que nem o beijo Murilo. Come de tudo. Come tudo. Então a gente vai agora acender o fogo. Primeira que eu não coisa tive acendeu... tempo de acender.
Hoje eu amanheci muito a corrida, limpei lá embaixo, limpei cá em cima, correndo muito, daí eu... Pra quê? Pra deixar bonito? Pra deixar limpo, porque tudo tem que estar... Ah, quer dizer que não é todo dia assim, né? É só quando vem uma câmera pra você. Não! Não, tô querendo entender, não, Alexandre. Quase todo dia é assim. Quase todo dia. É, porque quase todo dia vem gente aqui. É, olha, você conhece isso aqui? Eu conheço, é água pé? O que, que é isso? Não, isso aqui é golfo. Ah, esse aqui é o golfo? Esse aqui é o golfo. Como e você arrumou isso? É golfo rosa. Uhum. É que o moço trouxe. Eu fui ali numa chácara. Uhum. Daí ele disse que assistiu um vídeo quando eu tava lá em Nova Suri. Aí eu vi lá. Aí ele disse assim, aí eu falei assim, então o senhor me dá uma rosa dessa? Daí ele me deu. Tá vendo que ela tá abrindo, ó? E vai saindo. Só que ela tem que ficar assim, dentro da água. Dentro da água, é. É. Aí eu coloquei aqui dentro do prato de barro, porque no tanque, aqui a raiz dela, tá vendo como a raiz tá se espalhando? Tô vendo, tá espalhando, né? É, depois eu vou ter que arrumar uma vasilha maior pra pôr, ó, porque aqui vai sair os filhos. E você vai deixar ela dentro de casa sempre? É, até... Até arrumar um açude pra você. Até arrumar um açude pra mim. Um barreiro ou barreira que fala? Como é que é? Uma barreira. Uma barreira. Uma barreira, é. Mas aqui no prato de barro, você tá vendo que o cheiro... É porque você tá de máscara, você não tá... O cheiro? O prato de barro tem. Ah, o prato. É, aí tá vendo? Parecendo um cheiro tô vendo. De barro. Tem cheiro, tem parece cheiro. Parece que tá no coisa. Tem cheiro. Aí tem hora que eu entro é aqui... quase ruim o cheiro. Ah, não, eu gosto. Você gosta? Eu gosto desse cheirinho de barro. Tem hora que você entra aqui e tá aquele cheiro assim de barro. Eu digo, mas por que que tá esse cheiro assim? Aí depois eu lembro, é porque o... Como ele tá cheio com água, aquele cheiro do barro do prato vai saindo. Vai saindo. Vai saindo. Você já percebeu que você tá se cercando de um monte de coisas da sua memória, Alexandrina? Ah? A casinha. A casinha, é. É, o fogão de lenha. O fogão de lenha. Filho. Agora o golfo. Agora o golfo. Qual será o próximo passo? Ah, eu não sei. Bom, você vai fazer o fogão de lenha lá embaixo. Lá embaixo. Eu vou fazer um fogãozinho de barro lá embaixo. O mais simplesinho, bem né? Bem simplesinho, é. Agora... Só pra cozinhar, assim, quando a gente for filmar. Legal. Que é de barro mesmo, não vai ter nada de coisa. Dessas luxo aqui, não, ó. Não, não. Pedra de granito, tijolo, tudo certinho. Nossa. Agora... Forno com visor. Pois é. Só faltava ter acendedor automático. Você pega lá pra você, não? Peraí, porque... Eu não vou facilitar pra você, não, que você tem que fazer exercício. É, eu vou ter que ir lá embaixo, aqui não tem nada. Ixi, mas então acho que vai ter que ser eu, né? Não, eu arrumo um jeito. Eu vou descendo com coisa. Que, o pó de café. É. Você gostou que choveu, né? Ah, eu gostei que choveu, porque tava muito calor e minhas plantas estavam muito secas. Mas devagar aí, hein? Não, aqui eu... Gente, mas essa pilha de lenha só aumenta? Só aumenta e ontem veio mais. Nossa, tá bem fartona mesmo. Veio mais ontem, graças a Deus. Ontem eu ganhei mais, eu vou pegar uns pau ali, dessa que eu ganhei ontem. Que já veio seca? Tá, ela tá muito seca e ela é eucalipto. Aonde que tá? Aqui. Nossa, tem mais aí? Tem. Caramba. Mas essa lenha é muito grossa. Não, aqui tem fininha. Tem? Não pode cair no carro do Chico, né? Senão... Não, meu carro não liga. Quem liga sou eu. Mas, então. Não, deixa que eu pego aí, Alexandre. Eu acho que tá muito complicado pra você. Não, é porque eu acho que o pau é grande. Isso é grosso ali. Não, Chico. Mesmo que ele seja grosso. Não. Que Maria. É que tá enganchado. Mas ele. Olha, mesmo que ele seja grosso assim, mas você viu que ele é fofo assim. Ah, ele é fofo. É. Tá. Só que tá difícil de eu pegar, peraí. Não, então deixa que eu pego. Segura você aqui a câmera, vai. Aí. Fica aqui, ó. Ah. Tem que limpar nessa grossura, né? Isso. Olha lá, lá na sua mão lá. Onde? Lá. Esse rachado, isso? Esse aqui. Aham. Aí, isso. Tá vendo? Esse tá assim que é bom pra pegar. Depois a gente pega outro. Pegar mais um. Isso. É que eu pedi pro Valdomiro cobrir pra não molhar. Ó, posso levar dois, você leva dois. Tá bom. Combinado? Combinado. Então tá bom, eu levo esses dois. Olha, ele pegou os mais fininhos. Lógico, eu sou mais magrinho.
Ai, meu Deus do céu. Eu não posso pegar os grandão. Ai, ai, vamos lá. Viu por isso que tinha que vir cedo, Chico? É. Agora deixa eu ver se eu acho aqui uns bambu. Então, bambu. Pra acender, né? Se não, graveto mesmo. Aqui não tem graveto. Dá mais pra mim então, eu carrego. Não, eu levo. Eu vou levar, pegar só, ver se eu consigo pegar só essas cascas aqui. Um pouco dessas cascas aqui. Tá vendo? Pra pôr ali por dentro, assim, pra pegar logo. Mas não vai dar certo, não. Lilica deu de latir agora, o que, que é isso? Às vezes é que tem uns animal que tá solto aí. Aí eu vi, tava cheio de cachorro solto na rua. Muito cachorro. Muito? De muito, quem é tem muito. Ah, é de uma mulher que tem um monte de cachorro. Mas deixa solto na rua? Deixa tudo solto na rua, pra... ela acha bonito ter um monte de cachorro e deixar com fome. Já vi que tem que limpar o pé, né? Não, só passar um pouquinho pra não trazer muita lama dentro de casa. Pra não trazer muita. Eu tô boazinha, não precisa nem tirar sapato. Alexandre, da próxima vez, eu chego meia hora mais cedo, eu vou pegar lenha, acender o fogo, fazer tudo que tem que fazer. Não, mas... olha, porque é mais fácil eu fazer sem a câmera na mão. Sério? Do que com a câmera, não, né? Não, eu sei, é. Eu sei, por isso... Mas só se falar que eu venho. Não, não precisa. Espera aí que eu vou quebrar esse daqui. Opa, esse eu duvido. Ah, mas já tá quebrado. Viu como é? Quando eu ia pra... quando eu morava na Bahia, que eu, a gente ia quebrar lenha no mato, a gente quebrava assim. Aí. Nossa, ela tá boa de quebrar lenha. Viu? Tá vendo? Aqui, ó, você põe aqui assim e quebra. Só que aqui tem um bocado de coisa que vai pegar. Eu já vi. É do jeito que eu gosto mesmo. Um monte de porcaria pra acender fogo. O Chico não gosta assim. Eu não. Eu gosto de acender com palha, com bambu. Aqui não tem. É, bambu. Bambu até teria, né? Bambu tem, mas eu acho que tá molhado. Essa casca aí deve estar molhada também. Não, essa casca tá. Tá seca. Tá seca? Você não põe nada disso, né? Não. Eu ponho. E eu nem boto esses pau grosso no começo também. Não, mas aqui tá seco. E você põe óleo? Não. Eu? Então, como que a sua mãe acendia, você lembra? Ela acendia com querosene. Jura? Ela fazia assim, ó. Ah, sua mãe também acendia com querosene? Com querosene. É ela. Ah, agora vai pegar, já entendi. É. Ah, tá vendo? Ela acendia assim, só que o óleo também acende. Eu sei, o óleo acende, é. Aham. Mas ela acendia... dá um cheirinho bom na casa também. Parece que já começou a fazer a comida. Aí, ó. Daqui a pouco acende, apaga tudo, por isso que eu gosto da vela, tá vendo? Você quer? Eu tô dando azar? Ou... eu? Você? É, eu tô com olho gordo. Olho gordo. Peraí, ainda deixa eu ver aqui o olho. É lá embaixo que tem que enfiar esse poço. Não, peraí, Chico, eu vou enfiar aqui. E nem pegou, Chico. Eu tô quieto aqui. Só tô pensando coisa, não tô falando nada. Tem mais fósforo? Acabou o fósforo? Não, acabou não. Vem aqui, não acabou. Lilica. Lilica. É, hoje nós vamos ter que conviver com essa cachorrada aí, viu? Sim. Não vai ter jeito, porque eles estão tudo aqui na frente. Nossa! Não acredito que eles vieram tudo aqui. Não, tá tudo aí. Como eu adoro eles. Por isso que eles vêm. É por isso que eles vêm, que você ama eles. Ah. Ei, pegou. É, outro dia um quis me morder, sabia? Jura? Foi. Eu não sei, eu acho que cachorro tem que ser pra dentro da casa das pessoas. É, não pode ficar na rua. Mas não. Você sabe que quando a pessoa é um pouco ignorante... É, não que, acontece assim. Não, tipo assim... a pessoa é ignorante e acha uma pessoa que quer ajudar. Porque era assim, era pra levar... as fêmeas para fazer cirurgia. Sim. A mulher não quis. Não quis. É, não quis deixar fazer cirurgia. Não é ignorante? É. Eu acho ignorante. É agora, triste. Se não tem condições de dar comida para esses cachorros tudo, para quê? Tanto cachorro na rua. Por isso que eu só quero a Lilica.
Tá certo. E uma... a Lilica é castrada, né? A Lilica? É. Logo, logo. Aqui é todo mundo castrado. Macho, acima. A macha. Tudo. Aqui nada rende mais. Nada rende mais. É. É você que falou. Né? Aqui... eu tava falando de um assunto sério. Não, eu tô falando... aqui... Tá bom. Fala em castração, o que que nós vamos fazer hoje de comida, de almoço? A gente vai fazer arroz. Não vai ser bago não, né? Feijão e carne... e carne maluca. Carne maluca? Eu pensei que a gente ia fazer uma comida simples, normal. Não, mas ela é simples. Ela só chama maluca. Ela só chama carne maluca. Mas não é muito maluca. Mas ela não é maluca demais, né? Tá bom. Deixa eu lavar aqui. Quem vai botar também? É, a Carol é... ah, a Carol quer batata. Carol vive com... se ela puder, ela só comia batata. Só batata. E faz que nem a Luana, né? Batata não! Eu ponho, Carol, batata. É que eu vi que tem muita batata ali. Ah, é, tem que comer que... logo, né? Senão ela estraga. Pera aí. E ali só ali no... ele deve estar passando creme nas mãos. Ah, é? É. Ela que passa ou a mãe que pede? Não, é água que ela molhou a mão dela. Ah, tá. Só ela, quando eu levo ela no médico, ela vê um drink lá de álcool em gel. Quer passar. Aí ela já quer. Aí quer o tempo todo. Cadê a risada, Alice? A risada. É muito cedo pra dar risada. Ó. Né? Aqui lá. Olha lá, olha. Vem, ah. Alice. Não. Eu quero. É, tá... que nem diz o Murilo, ela tá conectada ali. Conectada? Isso é bom, conectada. Não, o Murilo que a gente chama ele de... tô conectado. Eu tô conectado. Concentrado. Ah, concentrado. Tô concentrado, é. Eu tô concentrado aqui, não posso falar. Ale, então hoje vai ser carne, arroz, feijão. Carne, arroz, feijão e salada. Muito bom, eu gostei dessa ideia de fazer comida simples. Aham. Que aí todo mundo pode fazer, todo mundo consegue achar os ingredientes. Pois é. Apesar que a carne tá cara, né? Nossa, e a carne tá muito cara, não dá pra ficar fazendo, escolhendo comida, não. O negócio tá fake. Por que você não foi pra cidade essa semana? Não, ontem eu ia, mas tava chovendo. Ah, a chuva. A chuva. E você ia de ônibus? E de ônibus. É. É. O Domínio continua trabalhando? Continua, mas ontem ele não foi pro serviço dele. Por causa de chuva também? Não, porque ele ia cortar essa lenha, mas o Zé do Pito. Ah. Daí ele foi lá cortar lenha. Aí já aproveitou e já foi no carro, no carrinho que o Zé do Pito tá agora, no carrinho velho. O Zé do Pito tá com carrinho? Tá com um anozinho velho. Que chique. É, daí porque... aí ele trouxe... um carro com lenha, o outro veio com lenha e uma bosta de vaca que eu quero passar lá na... Aí aproveitou o embalo e veio... agora eu vou escolher o feijão. Um feijão. Aquele fogo lá pega sozinho, né? Ele pega sozinho, ele vai fumaçando, mas pega sozinho. Tá bom. Olha, mas esse feijão assim de marca precisa escolher? Ah, eu escolho, porque às vezes tem umas pedrinhas dentro. É. É, de marca, olha, é fantástico. Eu peguei o que eu achei que era melhor lá, não sei. Ah. Não tem o tal de tio João, fantástico? Tem. Esses aí tem. Que a turma gosta, né, não? Eu escolho qualquer um. Ah. Não, o que tiver, agora eu compro assim, o que tá mais barato é o que eu compro. Ah, é? É, eu só não gosto quando tem feijão estragado e feijão escuro. Então, tinha um que era solto lá, granel, mas eu fiquei com receio de comprar, porque daí ia ter que escolher mais ainda, né? No Piratininga? Não, eu comprei no mercadinho do Alto da Ponte. Você viu que a carne de lá também é boa, você comprou ali? Comprei a carne lá. Ah, sabe lá. Por quê? Porque ali é no caminho. Sete horas da manhã não tem ninguém. Você sabe que eu gosto de comprar ali? Porque o rapaz, não sei se é dono, não sei o que é que ele é. Ele é evangélico. Sim. E a gente compra e ele agradece tanto, tanto. Sabe assim, quando a pessoa quer ir pra frente. Sim. E que tem assim, e ele tem uma energia muito boa. Eu acho que eles vão pra frente porque eles começaram bem pequenininho. Bem, E agora tá distribuindo até aqueles panfletos nas casas. Isso, mas tem, e também... vai do funcionário, né? Porque quando a gente chega num lugar que o funcionário vem, atende a gente bem, a coisa vai pra frente. Claro. No caixa também as moças são maravilhosas. Sim. Entendeu? Mas quem escolhe o funcionário é o dono.
É. Ele que bota a cara dele ali, né? É, mas às vezes entra de um jeito, quando a gente vai lá, já tá de outro. Mas o dono tem que estar sempre junto pra ver, né? Isso que é importante. Tá. Igual no Piratininga, o dono tá sempre lá. Ah, é? É o dono do Piratininga. Por isso que eu gosto de supermercado pequeno, porque o dono consegue cuidar. Consegue cuidar, né? Conta, Esses grandão, nossa. Aí tem um funcionário que é chato também. Tem. Né? Eu já xinguei algum. Mas você não vai falar isso, não, né? Não. Não vai falar o que você falou, não. A gente pode imaginar. Não. Tá vendo? Não tem nenhum sujo. Não tem mesmo. Não, não tem não. Tá limpinho. Nem tem pedra. Quando eu plantava feijão, a gente chegava uma época que a gente escolhia assim pra... Porque a gente vendia também, sabe? Ah, tá. Aí a gente tirava os estragados. Quando então, era com os pais das meninas, né? Ah, era com o pai das meninas. Fabrício, né? Uhum. Era. Uhum. Era. Mas eu já fiz assim também. Lá, eu escolhia também. Lá, José Moreira também plantava muito feijão. Ele gostava de plantar. E tem você escolhia na dona Sinhara. Eu escolhia também, assim, porque às vezes era muito feijão e ele vendia. Só que ele vendia aquelas sacas assim grandes, sabe? Não era assim. E você ficava escolhendo? E a gente escolhia porque pra vender mais caro. Ah, era vendia melhor. Limpo, né? Uhum, vendia limpo. E se tem estragado, o comprador fica assim olhando. Não, com certeza. E quer comprar mais barato. É, tá certo. O consumidor exige o que é melhor, né? É verdade. É o consumidor. É, porque quando eu vou comprar, eu olho se tá estragado ou não. E você lembra o que você fazia com os recusados, assim, aqueles mais ou menos, feio? Jogava no jardim? Não, cozinhava pra dar pros porcos. Ah, não desperdiçava não. Não desperdiçava não. Não desperdiçava não, cozinhava pra dar pros porcos. Tá. É. Não desperdiçava não. Porque galinha não come isso, né? O feijão não. Não. Galinha come milho. Milho. É. E porco come se tiver cozido. Se tiver cru, não, né? Cru também não. Ele come cozido, ele come que só uma beleza. É. Aí a gente. Feijão cru acho que faz mal mesmo. Aham. Muito quem que mal. Vai querer isso aqui, comer isso aqui? Eu já experimentei uma vez, tem um gosto bem ruim. Bem ruim, eu também já mastiguei assim. E não parece que faz bem também. Não, aquelas coisas não que faz. Não, parece que o corpo não quer comer. Aham, não quer. Ninguém quer nada cru. Só a verdura, né? A verdura, eu aprendi a comer quiabo cru. Aprendeu? Com quem que você aprendeu, Alexandre? Com Chica Beira, né? Ah, vai dizer que você assistiu o vídeo. Não, eu lembro. Falar, de, né? E que você fez um dia, a Adriana fez uma salada e ela colocou cortadinho, redondinho, cru. Aqui na sua casa? Aham. E dali eu aprendi a comer o feijão cru. Eu digo, quiabo. O quiabo. Gostou, não foi? Gostei. Outro dia lá embaixo tinha um, eu comi inteirinho o quiabo cru. O que eu mais gosto é quando a gente tá na horta arrancar e comer. Assim. Aham. Aí como eu fui experimentar o Orapunobre. O Orapu Nobre tem aquele mesmo visgo do quiabo. Tem um visguinho. E também parece que tem o mesmo gosto. Assim, você já sentiu o gosto do Orapu Nobre? Não achei muito parecido, não. Ah, eu achei. O visgo é parecido, uh-huh. Não é o gosto, não. Eu achei. Então, às vezes fala que o Orapu Nobre não é muito bom ficar comendo cru assim, não. Ah, é? Não direto. Não. Por quê? Porque tem alguma substância que tem que... Eles falam que tem que deixar 10 segundos na fervura e depois 10 segundos no gelo. Ah, tá. Entendeu? Não sabia disso, não. É, diz que é pra sair uma toxina. Tá. Tem muitas coisas que eles falam isso. Eu não sabia também, eu tô aprendendo. Ah, sei. Que nem o caruru, né? É bom fazer assim. O caruru? Canobre, Ah, sei. O caruru é muito difícil eu comer. Eu não como... Não. Ainda, né? Não, porque o caruru que eu comi era bredo. Bredo é o mesmo. O bredo. É. Mas aqui é muito difícil a gente achar bredo. É porque você tem galinha, Alexandre. Agora não tem galinha mais. Ele vem no esterco, você vai ver. Agora não tem galinha mais. Acabou a ganzé? Acabou também? Não, só tem as duas ganzé, ó. E a cocá também? Hã? A cocá? A cocá eu deixei nessa. Deu? Uma eu comi, a outra foi embora. Fugiu? Fugiu. Foi lá pra aquela fazenda ali da frente, o moço falou que ela tava lá. Daí eu falei, não, eu não quero mais não, deixa ela lá. Mas foi fácil pegar ela aqui? Hã? Foi fácil pegar ela aqui? Porque naquele uma dia... foi. Uma foi, mas a outra não. A outra, do voo que ela voou, ela caiu no vizinho aí. Ah, foi essa que fugiu? E aí o vizinho foi pegar ela, de lá ela foi.
Aquele bicho lá não é fácil pegar, aquele não. Aquele bicho ali não é fácil, não. É muito. Quase difícil. Que você ficou sem as duas, né? Hã? Quase que as duas. Quase fugiram. Que eu fiquei sem as duas. Mas eu fiquei só sem uma. E aí, o que você fez? Era dura a carne mesmo? Não é tão dura, porque aqui, ó, com tanto de lenha que eu ponho no fogo, não tem nem como a comida ser dura. Não, mas era velha? Era carne? Velha. É. Era. Mas não era tão preta como o povo fala que ela é preta, a carne é preta. Às vezes é alguma que... E ela é muito... E não tava ruim, ela é gostosa. Sabe assim? Ela não é tão ruim como o povo fala. Não, que eu nunca achei que era ruim. Que ela é mais pra gosto de caça, né? Do, é, que, do que de frango de granja. É. Olá. Pode perder não, que tá muito caro. Acabou, você tem água pra brincar, não tem não. Pode perder nada. Água no feijão. Água no feijão, que chegou mais um. Diz que vem quatro hoje. Diz que vem quatro. É, então, não é mais um, é mais quatro. Ô, Alessandra, deu certo aí seu fogo, hein? Tá vendo? Aí eu tô colocando mais lenha, que tá pouco. Eu nunca acendi fogo com óleo. Aí eu acendo direto. Direto eu acendo. Olha, você não costuma deixar o feijão de molho? Eu acostumo, mas agora não dá tempo. Não vai dar tempo, né? Não. Eu deixo assim, pouco tempo. Mas de um dia para outro, eu só deixava de um dia para outro quando eu cozinhava no fogão a gás. Ah, é. Para economizar gás. Isso. Isso dele é cedo do truque para economizar. Aí eu deixava, né? Entendi. Mas agora não precisa eu deixar de molho. Bom, agora eu acho que a outra coisa é a carne, né? Agora é a carne, é. Que a carne também, quanto mais cozinhar, melhor. Uhum. É. Como é que chama? O homem que me vendeu foi paleta. Ah, tá. Carne chique. É chique. Você me achou com cara de rico lá. Eu chego, eu já peço, eu quero carne pra cozinhar na panela. A melhor que você tem. Mas às vezes eles não falam, mas eles veem você no vídeo, aí sabe que você é chique. E eu já ando sem chapéu pra ninguém me conhecer. Você anda sem chapéu? Eu ando, é. Quando eu vou nesses lugares que tem muita gente, eu ando sem chapéu. E de máscara, eu só não posso abrir a boca. Agora também não... É... Se tá, tem gente, ó, que usa máscara, eu não conheço. Também, eu também. Ai, outro dia eu fiquei assim olhando pra mulher e a mulher disse assim, olha que linda. Aí, eu já pergunto logo, quem é? Quem é que tá aí não, atrás? Eu fico com vergonha de perguntar. Que isso, Ale? Eu fico assim, como que eu vou perguntar? Eu não sabia que você tinha vergonha de alguma coisa, não. Um pouco. Juro mesmo. Algumas coisas sim. Pensei que não tinha sobrado mais nada pra você ter vergonha. Não, já sobrou, filho. Que é isso? Que é isso? Tá tirando? Não. Okay. Você sabe o que eu falo, filho. O que tudo que mesmo. Tá tirando? Ó, eu vou tirar essa aqui. Eu trouxe a 2,8 kg. Você acha que dá? Vai fazer tudo? Já tá picada? Já, eu pedi pra picar. Eu não quis dar trabalho pra cozinheira. Que chique. Dá, Chico? Nossa, mãe do céu. Dá? Dá. Não, eu não sei se dá na panela. Dá em tudo. Dá em tudo. Você dá tem, em tudo. Você tem uma panela de 7 litros aquela, é isso ou não? Não, mas essa aqui não precisa de 7 litros não, a minha ali dá. Ah, é? É. Uma vez o Valdomiro fez uma que botava cebola embaixo. É, essa mesmo que eu vou fazer. Ah, essa? É. Eba! É, deu aquela eu... queimadinha na cebola, nossa. Mas você correu pra aí? Não, então não pode seguir. Eu entrei pro buraco que ela ia, né? Entrou no buraco errado. Entrou no buraco errado. Corta. Não, não é. Coleção de panela. Ah, essa grandona dá. Essa dá. Essa aí acho que é 5 litros, será? Ou é 7? Eu acho que é 5. Será que tá escrito ou não? Não sei, mas eu acho que... Vamos ler. Ah, já tá tudo comigo. Já tá tudo coisado. Alexandrina passa bombril demais na panela. Ai, tira. Pior que eu passo mesmo. Eu não gosto de panela encardida, Chico. Eu acho que ali é 7 litros, né? Eu acho que é. Eu... Você tem uma maior ainda? Tem. Tem 10. Caraca. Tem 10.
Ô Chico, eu não gosto de pôr na vasilha, porque quando... Olha, esse daqui tá com um negócio queimado. Quando ela não tem cuidado na senhora... Olha lá. Agora ela tá rindo, É? Alice dos Países da Maravilha é assim mesmo? Ah, você quer o que, Alice? Fala aí, ele tava falando na dona Sinhá, como você tava? Não, eu tô dizendo assim, na dona Sinhá, se eu lavasse a panela mal lavada, ela... Puxava colocava, a orelha. Além de puxar a orelha, ainda colocava lá pra eu lavar de novo. É. Aí é que eu ficava brava. Diga assim, ah, meu Deus do céu. Mas foi bom que eu aprendi, né? Sim. Tem mal que vem pro bem. Essa cebola, ela tem a casca muito fininha. Olha, tá vendo como que é a casca e dela? É pequenininha, né? É. A cebola vai ser cortada pequena, porque às vezes tem gente que não come cebola na carne. E não gosta de cebola. Entendi. Então tem que a cebola derreter. Então eu trouxe pimentão, você não vai colocar também? Eu ponho. Ah, você põe? Pimentão você põe? Pimentão eu ponho. É porque eu acho que tem mais gente que não come pimentão do que gente que não come cebola. Ah, é? Eu acho, não sei. Você que cozinha mais que eu, deve saber. Então eu não vou pôr o pimentão? Não, põe sim. Eu vou pôr. Quem vai comer, come a carne e deixa o pimentão lá. É só tirar? É. É. A gente tem uma você que não come muita cebola. Ah, você não come pimentão, Carol? Cebola. Ah, não, cebola. Pimentão. Jura? Juro. Caramba. Eu como... Gente do céu, você tá passando mal aqui então, hein, Carol? Não, mas ela come. Ela come do mesmo jeito. Ela come do mesmo jeito. Tira, né? Pra que tirar? Eu não gosto de comida assim, excelente, assim, sem tempero nenhum. Tem gente que faz uma carne que só água. Ah, não. Eu gosto de bem tempero. Bom, então você vai botar todos os seus temperos normal na isso, carne. Isso, é. Você viu a dona Penha lá de Cabedelo, né, que ligou pra você? Vejo. Então, ela faz o tempero, é bem parecido com o seu, Alê. É, eu vi. Só que ela corta a cebola assim na mão, né? É. A minha mãe que cortava assim. Eu corto igual você, assim. Ai, eu corto na tábua, porque às vezes eu corto meus dedos. Não, cortar meus dedos não. Ninguém tá querendo comer carne. Eu aproveito a cebola, porque até a cebola tá cara, viu? Também? Nossa. Tem alguma coisa que não tá cara? Não, agora azedou tudo. Azedou tudo? Azedou tudo. E disse que vai azedar. Pois é, você viu que o jeito tá chovendo lá na Bahia agora? Nossa Senhora. Muita coisa que a gente usa aqui vem de lá. Vem de ou lá. Ou passa por lá, né? É. Tá bravo, viu, nossos tá irmãos bravo, da Nossa Bahia. Senhora. Um abraço pra eles, muita fé e muita força nessa hora. E que Deus diminua a chuva. Diminua porque tá demais, né? Essa época não é de chover lá. Não. E tá chovendo. Só Deus. Cada tempo tem uma coisa pra acontecer em uma cidade, né? Aí agora é a chuva na Bahia. Lá pro seu lado não tá chovendo tanto, não. Nova Torre? Não. Ah. Eu pus o... Ah, tá aqui. Ontem eu comi um pouquinho de pimenta. Você comeu? Eu comi. Quando? Ontem. Ah. Você eu comi sarapaté. Opa! Como é que é isso? Sarapaté? Aqui eu trouxe pra você também, cebola. Ai, que bom. Você fez sarapatel? Eu fiz. O nego matou um porco, daí eu comprei o miúdo dele. Ah, eu é? Tava sentindo vontade de comer sarapatel. Desejo. E eu tava. E agora sim, eu senti vontade de comer as coisas e comer. Porque, não muito, sabe? Exagerado, não. Bom, agora é outra panela, né, Lê? É outra panela, mas que eu vou pôr. Vou ver se as duas vai se combinar aqui, viu? É, porque às vezes não dá, né? É. Não dá. Não pode ser com... Um já sei o que você vai falar, não pode ser com banha. É, e óleo de porco também não. De porco? É, não, óleo de coco. Ah, de coco. Por quê? Não, ele não fica... Você sabe que o óleo de coco
Na carne não fica um gosto bom, não. Não? Não. Fica um gosto de gordura rançosa. Cheira aí pra ver que cheiro tem esse aí. Olha, vamos ver se você gosta. Eu gostei. Eu acho que ele tem um cheiro meio de dendê. É. Não o, tem? O óleo de coco. É. Eu gosto aqui desse cheiro. Aqui vai ser bom pra fazer peixe. Uhum. Não é? Foi a Adriana que mandou pra você, viu? Obrigada, Adriana. A panela. Oh, é? Tá vendo? Eu tô esquecendo até a panela. A cabeça. A cabeça tá aqui. Ela já foi viajar? Ela vai viajar? Vai viajar. Que bom. Ela quer ir pra Bahia, mas com essa chuvarada, não sei não. Ah, que lugar da Bahia? Salvador. Ah, ela quer ir pra Salvador? É. Nossa. E você não? Eu não. Agora você não quer vir? Ah, quero descansar, Alexandre. Eu tô ficando velho já. Tá mesmo. Tô mesmo. Tá mesmo? De não querer viajar? Aí, sinceramente, eu vou achar outro pau pra eu pôr aqui. Eu tô achando que esse fogo tá lento. Não, mas ele tá começando, né? É. Mas mesmo assim. É, mas já dá pra botar mais é, uma. É, já dá. Você abaixa aí o que é que eu pego? Eu pego, mas é que eu não... Você acha que não tem, né? Aqui, ó. Esse? Esse de goiaba. Gente do céu. Nossa. Eu ia botar um fino ali. Hã? Eu ia botar um não, fino aí. Quando pegar, vai de vez. Então, quando pegar, né? Não, mas ele sabe que ele vai pegar rápido, por causa dessas casquinhas aqui. Ah. Você falando, Chico, quando você fica velho, a avó tá falando que já tá velha, né? Você falou. Não. Aí ela disse esses dias, quando eu ficar velha, vocês não me põem na casa do reposo, não. De repouso. Tá certa ela. Eu não. Eu acho ficar... que tem que ficar em casa de família, junto com a família. Não, né? Eu quero ficar aqui. Claro. Não, eu falei que eu cuido dela. Você cuida? Ah, lá, ó, compromisso, então. Vamos gravar lá. Você vai cuidar da avó quando ela ficar velha? Quando ela ficar velha, né? Já é, tá longe. Ela fica velha. Tá longe ainda. Olha lá, declaração de amor aí, Alexandrina. Ainda falei que a Alice vai me ajudar. Olha lá. Aí, ó. Vai ter ajudante da ajudante. Eu pedia, eu falava isso pra mãe dela. Eu falava assim pra mãe dela, Vana. Então ela pegou a missão. Quando eu ficar velha, eu não quero ir pra casa de repouso. Uhum. Não, porque se na casa de repouso... Eu já passei assim... Eu acho que a gente tendo família, quando casa... Quando eu morava em Salvador... É. Quando eu ia pra Salvador, eu via ali na casa, na Irmã Dulce, aquele monte de velhinho lá. Ai, eu não gostava. Você não gostava, eu achava, né? Muito sofrimento. Meio abandonado, parece. Muito abandonado. Mesmo que ela cuidasse, porque ela levantava às 5 horas da manhã, ela ia pra rua pedir as coisas, pegar as coisas pra trazer pra ele, porque não era pra cá, não era fácil. Uhum. Então tinha um prefeito de lá de... Conceição do Coité, que trazia as coisas pra ela, lá pra Irmã Dulce. Mas eu chegava lá, via aqueles velhinhos, e digo, ai, não quero uma vida dessa pra mim, não. Você conseguia pensar que um dia você podia estar ali? Ah, eu consegui. E você era nova, né? Eu era nova, mas eu... Gente, nem ali. Hoje eu não penso, sabia? Aí eu pensava, eu digo assim, ai, eu não quero ficar nesse lugar aqui, não. Por mais que seja de cuidado, mas é muito... Assim, tipo assim, parece... se tem um monte de filho, por que colocou lá? Sim, eu concordo com você, Alexandre. Se a gente tem família, casa, então, vamos ficar com a família. Vamos ficar com a família. E tipo assim, que fique na sua casa. Sim. Na casa de filho. Na casa dos outros não, é não também, né? Porque senão você não manda, né? Não. Na casa dos outros não é bom. Mas você sabe que tem gente que gosta, prefere ficar num asilo assim, porque não aguenta os familiares, né? É. E aí eles acham que tem mais independência num lugar desse. É. Pode ser também, né? Tem, depende também. Da personalidade da pessoa. É. Mas eu não vou precisar nem de um nem de outro. Por quê? Porque eu vou fazer tudo sempre sozinho. O seu Pedro falava assim também. É. O seu Pedro falava que não queria ficar dependendo dos outros. Isso, é. Ele falava assim, eu não quero. Não é que eu não quero, eu não vou ficar. Se já tá decidido. Óleo. Você botou mais alguma coisa aí? Não, não só óleo. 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 Só o óleo que eu vou deixar esquentar para pôr a cebola, viu? Ok, quer dizer que seu Pedro também... Ele falava assim, Bailinha, eu não quero ficar na casa de repouso. E eu não quero dar trabalho também para os outros. Mas ele fez, né? O quê? Ele fez tudo certinho, Ele não queria dar trabalho para os outros. Ele disse assim, às vezes ele fala, eu tô dando trabalho? Não, só um pouquinho. Só um pouco.
suportável. Não, só um pouquinho. O trabalho que ele dava foi quando ele fez cirurgia, que eu tinha que cuidar. Ah, mas aí é normal, né? Aí é normal. É. Mas ele não queria ficar assim, dando trabalho. Você... Ele não queria ficar um velho gaga, ele falava como que assim. É. Ô, Ale, ele, quantos anos ele tinha quando ele faleceu? 73. 73? É, 73. Olha, nunca esqueci, tá vendo? 73. Mas não era velho, não. Hã? Não era, não. Não. Não era, não. Então, mas comia mal ele... pra burro, né? Hã? Comia muito mal, né? Não. Assim, na idade... Na... Ele era diabético? Mais novo, ele disse que comia mal. Quando foi que ele foi ficando mais velho, tinha coisa que ele não podia comer. Mas mesmo assim ele comia. Mas é isso que eu tô falando, que comia mal. É, a teima dele era essa. Tipo assim, porque ele, ele comia. E, em vez dele ir pro médico do convênio, ele ia pro médico do postinho. Ah, é? Ele pagava o convênio e ia ele do postinho? Ele pagava o convênio e era muito difícil ir pro convênio, ele ia pro médico do postinho. Que história mais esquisita. É, você vê. Aí a gente falava assim, por quê, velho? Ah, porque lá eles me atendem melhor. Eu acho que o postinho é mais rápido, né? E era mais, pra ele, pra idade dele era. É. É. E atendia ele bem, mas também ele levava ovo, ele levava um bocado de... ele levava um bocado de coisa. Será que não era as atendentes do postinho que era mais... Sei. E ele, como ele era um senhor muito bonito... Mesmo velho. Mesmo velho, ele morreu bonito. Igual eu, assim. Ele era igual assim mesmo. Ele tinha o olho clarinho assim, igual o seu. Ele era. Ele era aquele velho muito porque bonito. Porque tem uns velhos que não estraga quando fica velho. Melhora até, né? Então, E ele não. Ele foi ficando aquele velho bonito. Sabe? E depois que eu passei a cuidar dele, mais bonito ele ficou. Quando a gente tá apaixonado, a gente fica mais bonito mesmo. Não é verdade? Agora eu vou pôr... Cebola cortada. Cebola. Cebola? Opa! É cebola? Cebola. Não, eu aprendi com você a falar cebola. Cebola. Eu sempre falei cebola. Aí, viu? O negócio tá quente mesmo, né? Só isso aí de cebola, Alexandrina? Ah, não vou pôr muita não. Porque a cebola tá cara. Não, não é porque tá cara. É pra não ficar muita cebola. Entendeu, Chico? Vai não ficar... Olha! Opa, tá torrando fogo mesmo. O fogo tá forte mesmo, você acertou, né? Deixa eu abrir mais isso aqui. Tá quente, né? Ah, tá calor. O que você tá catando aí, Ale? Não, ele cortou o pedaço. Deixa eu ver aqui. Não, é, não é desse tamanho, pedaço? Não. Era menor? Era menor. Mas se ou a carne não diminui de tamanho? Diminui, mas não era assim. Ainda continua. Bom, eu ainda pedi pra ele cortar porque... Falei, vai que facilita o trabalho dela. Deixa eu passar uma aguinha aqui. Porque um lugar a gente nunca sabe, né? É. Você vai cortar mais? Não, não vou não. Ela vai... Eu acho que encolhe, né? Ela encolhe. Hoje, com tanto remédio que eles dão para os gados, a carne vai cada vez mais diminuindo quando a gente põe no fogo, sabia? É? É. Vamos lá. Aqui, ó. A cebola. A cebola, que nem diz você. Ó. Tempero da Alexandrina. Ah, vai o tempero. É que tem, aqui tem até salsinha aqui dentro agora. Esse é o tempero da Alexandrina? É alho, sal e salsinha. Salsinha. É. Alho, sal, salsinha. É. E... Urucum, colorau. Colorau. E... Tempero baiano. Tempero baiano. Você usou aquele tempero que eu trouxe da Dona Lourdes lá de João Pessoa? Eu usei outro dia um pouco. Gostou? Gostei. É? Aham. Eu acho que você economiza no tempero. Não, é porque isso daqui queima. Depois, se precisar, eu ponho mais. Põe mais. Olha pra câmera ali. Oi! Aí, tá filmando, Chico? Tô filmando. Então vamos pôr a carne, já que você tá filmando. Aqui, ó.
Paleta. Paleta. Tem uns 3 quilos aqui? 2.800. Se a balança do supermercado tá certa, tem 2.800. E tá bonita, viu? Tá bonita? Nossa, a carne tá muito bonita. O leite tá gostosa. Não, mas vai ficar. Com esse tempero aqui, vai ficar uma delícia. Olha. Aí você põe água, Lê? Agora não. Não? Não. Não se põe água assim que põe. Na primeira. É. Não, mas assim, antes de fechar pra pressão. Não, agora não. Não. Tem que fritar bem ela pra poder pôr a água. Eu quero ver o que que se fritar bem, sem falar. Olha. Eu pôr aqui que é pra ferver. Aqui, não pode pôr, já pôr a carne. Já pôr a carne aqui e pôr a água. Se eu fizesse isso nas casas que eu cozinhava... Aí fica com gosto de lavada. Fica com gosto de lavagem. Tá louco? Mas tem gente que põe. É. Outro dia eu vi uma mulher pondo de carne. E eu de cá do outro lado disse, nossa, que carne ruim. Mas pra doente acho que já coloca, né? Ah? Pra doente? Ah, não. Não? Não. Aquelas comidas de hospital que não tem gosto de nada. É. Mas é porque é muita comida, filho. Comida do hospital, os panelão deve ser isso aqui, né? Parece não fritar, tem como elas cozinhar... Igual e cozinhar em casa, é. É. É igual, eu não como macarrão assim... Quando tem a festa do coisa, eu não como. Não vou lá porque comer porque é feito... Porque aqueles panelão... Ah, olha, você já ficou em hospital? Hã? Você já ficou hospitalizada ou não? Eu já. Você? Eu já, mas uma vez eu fugi. O quê? Essa história eu não conheço. Uma vez ainda. Eu fugi da vila. Fugi? Oxi. Mas por que que vocês hospitalizaram? Por causa do quê? Eu tinha ido fazer uma biópsia. Ah. Aí eu fiz e ficou lá demorando. Eu disse, ah não. Eu perguntei pro médico, já vai dar alta? Ele disse, mais tarde. Não, mais tarde não, eu vou embora agora. Mas você tava com aquelas roupas de dentro de hospital ou não? Não, eu não fugi com aquela roupa, eu fugi com a minha roupa. Tirei a roupa, já a enfermeira mandou eu tomar banho, eu tomei banho e saí lá pra fora. Quando eu cheguei, peguei o cobertor e coloquei debaixo do braço. Quando eu cheguei, as meninas estavam perto, já tinha ligado lá pra perguntar se eu tava bem. Daí, quando eu cheguei lá, a enfermeira falou, elas falaram assim, mãe... A enfermeira falou que a senhora tá lá fora tomando sol? Como que a senhora conseguiu vir? Eu digo, ah, sol. Eu, ó, mergulhei pela porta, falei que ia lá assinar um papel e... Você saiu pela porta, mandei. Não pulou a janela? Pela... Não, não. Aí, ela tava ligando, só que eu me dei mal depois, né? Por quê? Perdeu porque... a biópsia, tudo? Não, eu... Quando eu cheguei em casa, passados 3 dias, eu tive hemorragia. A sorte que você eu... Você teve hemorragia? Eu tive. Daí a sorte que eu não... Peguei o mesmo médico. Por isso que eles não queriam que você saísse, por então. Por isso que eles não queriam que eu saísse. E porque eu também, ó, no caso que eu tava com cirurgia, era pra eu vir de carro, porque de ônibus eu abalava. Entendi. Eu ficava lá subindo aquelas escadas e tem abalou. Motorista de ônibus que não espera, mas né? O que era? O que, a cirurgia pra quê? Era lá por dentro, sei lá. Lá por dentro? Lá por dentro. Cirurgia sempre por dentro. Não, Alexandre. Mas não tem cirurgia que corta aqui por fora? Ah, tá. É, a sua era lá no fundão, lá no dentrão. Lá. Daí eu... aí eu disse... Aí eu tava com uma bolsa, tinha dinheiro, né? Fugiu. Aí o motorista achou estranho, ele conheceu. Por que que a senhora tá indo embora com esse cobertor debaixo do braço? Por que você pegou o cobertor? Por nada, porque o cobertor era meu. Ah. Eu tinha... Elas levaram eu e deixaram com o cobertor lá. Se daí, precisasse pousar, né? E deixava lá em cima de mim. Daí eu cheguei, peguei o cobertor e me embora. A gente morava ali na em frente à pracinha, assim, numa casa que era da mãe do Betinho. Uhum. Lá no Satélite. No Satélite. Aí eu tava muito preocupada, porque era as meninas pequenas, só tinha a Ivana grande. Quem que tá cuidando dessas crianças? Então você ficou preocupada? Eu fiquei muito preocupada. Daí eu disse, não, eu vou embora, já tô bem, não tô sentindo nada, vou embora. Aí peguei e fui saindo devagarzinho e falei assim, olha, se eu passar da esquina, ninguém vai me ver, ninguém vai me ver. E logo assim tinha o ponto do ônibus, no primeiro ônibus que veio eu olhei, ia pro Satélite, eu digo, eita, dei sorte.
E aí, mas você voltou lá com outro médico? E daí eu voltei. Quando eu voltei, o médico examinou tudo lá por dentro. Ele não sabia dessa história. Assim, quem que a senhora foi embora que dia? Daí eu falei, mas a senhora já estava de alta? Diga, acho que o médico falou que sim, né? Que ele disse que ia me dar alta. O médico falou. Ele disse assim, ah, tá bom. Mas a senhora não estava de alta não, porque aqui tem coisa errada. Diga, conserta aí então. Se está errado, então conserta. Ai, é muito sofrimento ficar lá em hospital. Mas daí você fez a cirurgia depois? Depois eu fiquei lá outro dia, o dia todo de repouso. Mas fez? Aí não, aí ele deu remédio para parar o sangue e mandou eu ir embora. E aí consertou? Aí consertou, graças a Deus consertou. Não precisou fazer cirurgia? Não precisou fazer cirurgia. Mas eu já fui passando, uma vez eu fui sozinha lá para a vila, passando mal. Aí eu fui e eu me internei sozinha também. Você se interna sozinha, você foge sozinha, eu fugi se cura sozinha. Se cura sozinha. Ah, essa é a Alexandrina. Não, que é isso? Dependência zero. Zero. Mas aí o médico disse assim, eu tenho certeza que a senhora foi e a senhora não estava de alta, porque tem coisa errada aqui. Não era para a senhora ir embora. Quem foi o médico? Daí eu tive que dar. Você teve que falar para entregar o médico, né? Porque se eu mentisse, eles iam olhar em no prontuário. Em cima do médico, né? Eles olham no prontuário. É. E esse médico, ele... Na subida, assim, que eu ia trabalhar na Uba Nova, abençoado, o médico morava lá na subida. Ele já foi... Eu ia ganhar o CL, né? Ele já foi... Ele era médico lá na vila. Depois ele foi ministro da saúde. Ah, é? É. Pensa, um bom médico, doutor Danilo. Ele é bom médico. Ele deve ter sido secretário da saúde secretário em São José saúde. Dos Campos. Uhum. Né? Lá na vila. E agora ele, não sei por que ele saiu da vila, muita confusão na vila. Daí ele saiu na vila, tá lá na Santa Casa. Você sabe da vida dele? Eu vejo na televisão. Ah, tá. Agora ele tá lá na Santa Casa. Pensa no médico bonito! Já entendi por que você acompanha ele. Já entendi, Alexandrina. Não é porque ele é bom médico. Não, ele é bom médico. Também. É muito bom não médico. Não é só por isso, né? Não, e ele é muito educado. Porque tem uns médicos que, pelo amor de Deus. Vamos filmar essa boniteza aí, Alê? Vamos. Se mexendo aí da água na boca do povo. Nossa, olha aqui, ó. Tá vendo que não pode pôr água logo? Aqui, ó. Eu aprendi muito com você, Alexandrina, cozinhar. Desaprendi algumas coisas. Um monte de gente fala isso. Ai, ai, meu Deus do céu. Eu aprendi que mesmo você fazendo sem dar aquela dourada, sem queimar o cebola, fica boa. Fica bom também. Eu não sei se é a sua mão ou o que é. É, também, né? Tá bom? Tá bom? Olha a carne. Mas ainda não pegou na carne, né? A carne ainda vai pegar. Ainda não, mas a carne de tempero tá uma delícia. Façam na sua casa. Façam na sua casa, vocês vão adorar. Quando eu vou deixar ela cozinhando aqui sem nada. Quando. Sem nada não, com água. Aí depois eu vou picar. Cebolinha? Cebolinha acho que nem tem. Putz, quase que eu comprei, você não falou. Eu olhei a cebolinha, ela falou pra eu levar, mas não escutei. Falou assim, me leva. Falou, me leva. Então, eu botei no trouxe. Eu pensei assim, a Alexandrina mora numa chácara, lógico pois que ela é, tem cebolinha, né? Pois é, agora não tem. Eu não tô dando sorte com horta esses dias. Lá eu plantei abóbora. A abóbora tá tomando conta de tudo lá. Os coentros que eu plantei, teve um pouco que a chuva matou. Outros está com semente, agora eu deixei lá. Os outros tá coisado. E aí eu comprei uma semente, plantei até ali, fora da horta. Não nasceu? Nasceu pouquinha. Não estou dando sorte com semente. E aquele cebolinha chata, sabe aquela chatinha que parece uma tiririca? Eu dei para você aquilo lá, mamuda. A cebolinha? Você nem sabe mais onde está, né? Nem sei mais onde é que está. Porque aquilo lá não morre, né? Mas... Não é cebolinha, é coentro.
Eu sei, mas existe uma cebolinha que a turma chama e parece cheiro de alho. Ah, tá. Alho aquela de... dali não foi pra frente também. O hortelã, ele vem assim. Dominou. Eu planto o hortelã, plantei o hortelã aqui e aquele coentro aqui. O hortelã, ele cobriu. Vem por debaixo da terra, assim. Você já viu que ele vem por debaixo da terra? Ele anda por baixo, é verdade. E aí matou. Eu fui lá e arranquei aquela cepa, assim, de hortelã e deixei o outro aqui. Mas agora ela tá o hortelã tá vindo tudo de novo. O hortelã não acaba. Você acha que ele acaba? Ele não acaba. Ele não acaba. Ele morre, mas aquela sapata fica ali por debaixo que nasce tudo. Olha, mas você não toma chá de hortelã? É muito difícil. Então o que você faz com hortelã? Por que você tem tanto hortelã? Ah, eu gosto. Então, eu gosto de ter hortelã. Eu acho bonito. Olha, eu acho que quando tem uma planta que dá muito, diz que a gente precisa dessa planta. É, né? É. Então, tá lá. Sabe o que você podia fazer? Um suco de hortelã. Bate no hortelã no liquidificador com gelo. Bota um pouquinho eu de gosto limão. De bolo, coisa, mas às vezes eu fico arrotando aquele gosto de hortelã. Jura? É. Que coisa, você bota suco verde? É, eu ponho suco verde. Aí daí eu fico arrotando aquele gosto de hortelã. É igual melancia. Melancia eu como, mas eu fico arrotando aquele gosto de melancia. Quando você não põe hortelã, não arrota? Não fica. É, então aquele... não sei. E eu gosto de fazer quibe, mas esses dias eu não ando comendo feitura. Tá muito bom. E a carne tá muito cara, a carne moída, eu não compro carne moída. Não, outro dia eu fui comprar carne moída, um tantinho assim, R$20. Digo, tá louco. É, tá. E agora acho que a gasolina vai subir de novo, né? Não sei, toda hora tá subindo. Eu já nem olho mais. É, eu vi na televisão. Eu já não olho para não ficar contrariado, sabe? Para não ficar nervoso? É. Tem que andar, não tem? Hã? Tem que andar. Tem o dinheiro, paga. Pois é. Eu já faço assim. Mesmo que eu não tenha muito dinheiro, mas eu já tenho que ir, eu pago. Pois é. Não vou ficar lá pichinchando. Se não der, vou de ônibus. Se não der, vou a pé, de bicicleta. De bicicleta eu não vou. Eu vou de ônibus, porque de bicicleta eu não chego em lugar nenhum. Você já aprendeu a andar de bicicleta? Eu não. Não. Não, nunca andei. Porque quando eu era pequena eu tinha maior vontade, mas agora também não quero não. Quando eu era... Eu quero uma bicicleta que... Com quatro eu quero rodas. Aquela bicicleta que fique parada, aquela de fazer ginástica. Essa aí, tá. Ah? Ergométrica, tá falando. Isso, eu quero aquela ali. Mas não é pra enfeitar a sala não, né? Não, eu pra quero usar. Pra eu usar. Porque eu conheço um monte de gente que compra aquele trambolho e fica enfeitando a quarta sala. Tem eu sei. Você sabe, eu né? Eu sei. Você não teve um na sua casa uma vez? Era você, não? Não, uma vez tinha... Uma vez tinha uma lá que eu acho que eu ganhei. Aí como eu tava precisando de dinheiro, eu peguei e vendi. Ah, tá. Entendi. É. Eu tô lembrando. Sim. Mas quando a gente... na época eu precisava de dinheiro, daí eu... Deu fim, né? Quer saber? Eu não tô andando nisso aqui, eu vou é vender. Olha, precisa muito tempo ainda aí, não? Não, já vou colocar água. Ah, então já vai a água. Isso já. Que eu perguntei, vai aqui, antes de ir na pressão, ela antes junta de ir na água, pressão, né? Vai. Mas ela não juntou muita não, ó. Tá vendo? Tá vendo aqui, ó? Não tem água. Então. Tem pouquíssima. Aí, agora que tá bom de pôr água, porque já saiu todo o sangue da carne. Beleza. Tá vendo? Sim, senhora. Agora que você não gosta dessas zoadas, né? É, eu vou cair fora já, já. Não, mas daí eu já tô saindo daqui. Eu vou passear em Monteiro Lobato, daqui uma hora eu vou. Misericórdia! Você sabe que eu tô querendo ir em Monteiro Lobato? Comprar esteira. Eu quero comprar essa cortina de esteira, menina. Ah. Eu quero ir lá. Em Monteiro. Vamos programar. Eu vou acabar aí de hoje. Você sabe que naquele dia que você veio aqui fazer vídeo, eu tava com tanta disposição que eu ainda fui no aeroleta andando e voltei. Que maravilha, gente. Olha só. No vídeo do arroz. Sim. Eu, a Carol e o Murilo e a Alice. Que maravilha. A gente foi lá andando. Morrendo? Nossa senhora, minha. E não é longe, hein, gente? Desculpa aí, dá um no mar. É longe? Não é. Pra você que tem a perninha fina aí. Vocês têm que andar isso todos os dias, gente. Vocês aí vão... depois eu já fui várias vezes lá. Então, mas é sério, todo dia não, vocês andarem, faz todo bem. Todo dia não, porque todo dia eu não...
Às vezes tem muita coisa para fazer aqui, daí eu vou fazer. Então não tem como ir todo dia. Porque se eu ir todo dia, quando eu chegar aqui eu não faço mais nada. Entendeu? Senhora. Hoje mesmo, se eu fosse hoje, eu ia chegar aqui e não ia me achar. Mas você podia dar uma caminhada enquanto a gente vai esperar isso aí cozinhar. É ruim. Aliás, quanto tempo aí, Alexandrina? Até ficar pronto, porque vai demorar. Porque você sempre responde a mesma coisa, até ficar pronto. Até ficar pronto. Aí a gente não sabe. Então, mas eu não sei, 20 minutos, 30 minutos. Aqui vai mais de uma hora aqui. É mais de uma hora? É mais de uma hora, com certeza. Com certeza. No fogo total. Não. A batata, tem que fazer a batata pra Carol. Olha, a Carol quer. Eu como também. Carol, se você fizer batata, eu como. Eu uma batata como. Com esse molinho da carne é uma delícia, Lê. Ah lá. Agora você não vai poder negar, Lê. Ela vai descascar pra você. Não, eu descasco. Então tá bom. Nossa. Ela não quer ajuda. Ô, Lê, mas tem que deixar ela ajudar você, Lê. Ah, ela quer ajudar, ela tem que se sentir útil. A Lisa tá quietinha. Ela... Mas você acha que a Lisa vai ficar aí? Vai. Ué, ela vai ficar aqui, ela vê se ela sair, né? Ah. Né, Alice? Você vai ficar quietinha, Alice? Pra mãe cortar batata? Vai? Vai? Você vai ficar quietinha aí? Isso aqui eu tô guardando isso aqui, que é pra eu plantar uma planta, uma sementinha que me deram. Exato. Bom, então nós vamos para os nossos comerciais. Vamos para os comerciais. Enquanto a Carol corta batata. Isso, isso. E eu vou descansar então. Pode descansar. Eu tô com essa câmera aqui umas 2 horas na mão. Nossa, dói o seu bracinho fino? Dói nada, eu tô enchendo o saco ali. Seu bracinho fino. Né? Até já então, nossos comerciais. Tchau, gente. Esse é o bracinho fino, olha que lindo. Agora é só vou temperar ele e só ferver, porque ele já tá bem cozido. Você tempera numa... Eu não, eu tempero aqui mesmo. Aqui mesmo? Apressada, avexada. Apressada, avexada. Nem pra queimar o alho, né? Sabe o que você falou? Eu vou queimar. Olha a carne. Não, a carne... A carne tá bonita. Bom, gente, vamos falar o que aconteceu. Pode contar, Alexandre? Né? Do feijão? É. Pode, que tava quase queimando. Quase queimando. Feijão tava quase queimando, gente, mas não queimou. Não queimou. A gente ficou conversando. Foi, ai, ai. Botou pau demais no fogo. Quase, mas, ó, quase que queimou, aí, tá vendo? Só uma beiradinha. Vamos mostrar aqui. Ai. Não, na verdade, queimou lá no fundo, né? Só, grudou, não queimou. Espero que não vai dar gosto, né? Não, não deu. Justo no dia da visita. Não, mas não deu. Oxi. Você já cimentou? Eu. Quer ver? Não deu. Pela cara... Só dá... Deu não. Deu não? Deu não. Viu? Viu? Quando eu disse que não deu, porque tinha um preto lá embaixo, eu pensei que tinha passado o gosto. Não, não passou não. Eu tirei logo antes de dar o gosto. Agora eu vou ver a carne. Vamos ver a carne se ficou boa. Mas não passou nenhuma hora, Lê. Então não passou. Não, não, não. Ela deve estar longe de estar boa. Não é não? Não, porque está muito cedo também. Que hora que ela... Não, está cedo. A visita vai demorar umas 2 horas para chegar. Então, daqui até lá, é bom que não esfria. É bom que não esfria. Não, é bom que a carne não esfria. Sim. Aí eu vou deixar amolecer mais, pôr mais um pouco de água. E depois eu... Botar os temperos. Eu ponho os temperos quando eu for pôr a batata, entendeu? Ah, você vai misturar a batata aí? Eu vou pôr batata aqui. Ah, legal. A Carol venceu. A Carol venceu e você disse que gosta com eu gosto, lógico. Então pronto. Gosto. Isso que eu vou... Aí vai ser nos últimos instantes você bota isso, a batata. Isso, daí, né? Eu ponho a batata e os temperos. E o feijão já vai temperar agora ou não? E o feijão eu vou temperar logo. Então vamos ver como que é o feijão da Alexandrina. Olha, eu vou
fritar o tempero. Fiz dormir. Dormiu? Dormiu, ela acordou às 7 horas. Ei, gostoso quando a criança dorme, né? Dá uma folguinha pras mães, pras vó. É. Apesar que a Alice é bem tranquila, né? Tem horas, porque nessa poltrona aqui ela sobe. Aí estava cheio de coisa aqui. Oi, a gente não tem mais nada, tá vendo? Porque ela pega e quer tacar tudo dentro da pia. E ela ontem subiu aqui, olha, subiu no último coisa do sofá. É, nesse e grudou aqui assim e ficou lá assim, ó, grudada. Ela já tá começando a fazer arte, né? Onde já se viu isso? Ô, oh, Senhor. Já tá começando a fazer arte. Ela já tá pedindo pra ir pra creche. Ela tá pedindo pra ir pra creche ali. Ok, vai ficar o alho então ali. Boa. Não, você nem vai. Você vai fritar o tempero pronto, né? É. O povo vai estranhar, eu acho. Aquelas mineiradas que comem temperado. Ai, o tempero baiano. Porque ele tá muito branco. Daí eu vou pôr colorau. Deixa eu pôr um pouco de óleo. Tá muito branco, tá parecendo chico abelha. Tá. E a abelha tem que tomar sol na praia. Você não foi pra praia nenhum dia? Não, eu não. Eu ia na praia quando tava escuro. Oxi, de noite não tem sol. Não, escuro não. É quando não tinha sol ainda, sabe? É, porque de noite não tem sol. Quando o sol não nasceu. Quando eu tinha que ir no sol, nossa, eu botava manga comprida, protetor solar. Vixe, Mari, manga comprida na praia. É verdade. Por quê? Olha lá, não pegou pressão de novo. Olha, então agora a gente tem que esperar, né? Agora tem que esperar, eu vou tampar ali. Esperar a carne ficar mole. Isso. Aí a gente coloca todos os temperos e as batatas. Isso, mas primeiro eu vou ali buscar, ver se eu acho um... Ah, nós vamos descer pra buscar o hortelã, hortelã, né? E uma folhinha de coentro. Vamos lá, então. Do norte. Ah, você tava varrendo a escada, eu tava varrendo a escada. Ah, é, porque vai ter visita. Não, mas eu varro sempre. Todo dia? Ah, quando eu tô com coragem, eu varro. Mano, você joga onde isso aí? Ah lá, na roça. Ah, é? É. Eu jogaria aí mesmo. Não, eu jogo. E essa folgada aqui? Ei, Lilica! Você nem vai sair daí, né? Nem vai sair. Essa folgada... Tá com cara que vai chover hoje, tá, de novo, viu? Hoje vai. Com certeza, de tarde tá vai cair água. Aquele calorzinho. Porque tá o calor e tá quente. Aquele ardido, né? Só ardido. Entendeu? Ah, deixa eu jogar ali. Nessa casa aí você não fez nada dessa vez? Hã? Não fez nada mais? Não, eu vou fazer a cozinha, né? Sim, não mexeu. Não, esses dias não, porque o pedreiro não... Nossa, vou encher minha sandália de lá. Ué, vai descalça, depois é mais fácil. É ruim, pô. É, como é ruim? Aquele dia você tava descalça. Não, mas agora tá muita lama, eu atolo aí. Ale, não dá pra balançar aí não, né? Aqui? Nesse balanço, só criança, né? Só criança, só. Nem eu também acho não, que não dá, não né? Dá. Olha as goiabas como tá, tudo cheio de bicho. Ah, falaram alguma coisa pra fazer, eu esqueci o que era, Ale. O que será que é? Ah, não lembro. A Carol tinha que ler os comentários lá pra mim. Não, ela... Não, a Carol já me falou, mas eu esqueci. Eu também. Você sabe que cada dia que passa eu fico mais broca. Eu não fico broco, mas eu boto mais coisa na cabeça. Quer que eu vim pegar aqui mesmo? Aí, olha. Tá. Puta, desgrilo, Alexandrina. Hortelã. Ah, o hortelã. E o coentro, e você o falou coentro também. É,